Chao Mechi, un gusto. Chao, muchas gracias. Chao. Chao, gracias, un gusto. Da ciao, Plinio. Bom dia. Bom dia pra vocês, estamos começando mais um dia por aqui. Diretamente de El Alto, isso do aí. Ladinho de La Paz. Acabamos de deixar o estacionamento que a gente estava dormindo. Nós vamos pegar a roupa na lavanderia, pegar a roupa dos Vibe. Depois a gente vai abastecer as combinhas. Ver se acha uma ração pro Plínio. Mas hoje nós temos a missão mais difícil da Bolívia, provavelmente, né? Sim. É hoje que as duas combinhas vão tentar descer a estrada da morte. Vamos ver se a gente consegue chegar lá, subir, pra depois descer. Vai ser tenso, estamos com bastante medo, meio ansioso. Mas vamos lá, vai ser da hora demais. É um lugar lindo. E deve ser muito show se a gente conseguir. Vamos tentar. E aí o plano, se a gente conseguir, é depois de lá dormir no vilarejo que tem na base da estrada. E dormir por lá que é mais gostoso. É longe de cidade grande, aí comer por lá, ficar um dia mais no meio da natureza. Bora lá. Bora. E a gente acabou de avistar, aqui tem muitos prédios diferentes aqui em El Alto. E esse aqui, por enquanto, é o mais diferente que a gente já viu. Tem um barco em cima do prédio. Gente, a gente nunca viu. Aqui tem vários prédios do Transformers. É muito engraçado porque, se você observar, muitos prédios aqui não tem o acabamento nas fachadas, né? Não é rebocado, não é pintado, porque isso, por que disso, né? Porque eles não precisam pagar, eles recebem um desconto, né, na verdade? Eu acho que não pagam imposto. Não pagam imposto. Imposto quando não de moradia, é... porque isso caracteriza que a casa ainda está em construção, isso. Ela não está terminada. Então o governo não consegue cobrar o imposto dessas casas, por isso que muitas casas não têm acabamento. Mas em contrapartida, as famílias que são um pouco mais abastadas, eles terminam o prédio e de uma forma completamente esdrúxula, assim, né? Extravagante. Extravagante, assim. Então é muito engraçado. Tem vários prédios diferentes, a gente fotografou alguns, vou tentar deixar aqui no vídeo. E esse daí do navio, gente, é o que quebrou todos os recordes, porque... Pô, um navio em cima, um barcão enorme em cima. A gente não sabe se foi construído lá em cima, se eles içaram o barco. A gente vai tentar procurar informação, mas não sei se a gente vai encontrar. Mas a gente adora essas coisas peculiares aqui da Bolívia. E para quem sempre pergunta se a Queca dirige, ai, a Queca não dirige, só o Bruno que dirige, gente, eu odeio dirigir. Mas quando a gente voa drone, sempre eu que dirijo e o Bruno vai do lado voando o drone. Então agora, antes de entrar na Estrada da Morte, eu vou dirigir, porque lá na Estrada da Morte eu vou morrer de medo, então não vou nem a pau. Mas a gente vai aproveitar que a estrada tá bem bonita e vamos dar uma voltinha de drone aí. Bruno, aqui no meio, cara. Pilotando. E eu pilotando a Henriqueta. Bora? Bora. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
from up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. ¿Hasta dónde? Vamos a hacer la ruta de la muerte. Ah, muy bien, por Chuchipata. Estamos juntos. Por Chuchipata, con precaución, Daniel, por favor. Sí. Y al retorno, por favor, pasen por la tranca para pagar el rodaje correspondiente, ¿de acuerdo? Ah, bueno. ¿La ruta está buena? Está buena. ¿Es posible con ese auto? Tranquilamente. Ah, bueno. No está lloviendo, entonces van a poder circular con normalidad. Qué pero bueno. Con mucha precaución, por favor, ¿ya? Porque a serra tá bem intensa. Ainda não chegamos na carretera de la muerte. Estamos chegando. Já dá uma adrenalina enorme assim. Aqui tem várias lojinhas nessa nossa parada. Como chama esse pueblito, bro? Não sei, tava escrito ali em cima, mas não sei não. Bom, vocês viram ali, a gente não falou lá dentro porque tava com música, não pode falar. Mas pegamos uma porçãozinha de truta. Chicharrão de truta. Chicharrão de truta, trutinha frita, deliciosa, frita, vem com uma com batata. Um pouquinho de batata e uma coquinha. E pegamos o chicharrãozinho então, ó, um pedacinho assim, ó, de peixe. Tá uma delícia, super fresco o peixe. Meu Deus, que delícia. Muito bom. Aqui é a região de truta mesmo. Nossa, tá maravilhoso, meu Deus do céu. Bom, aprovado. E agora a aventura começa de vez, gente. Estamos na entrada da Estrada da Morte. Bem na beira da pista, tem uma pista aqui, ó. Bonita, bonita ali. Mas não é essa que a gente vai pegar. A gente vai pegar a que dá frio na barriga. Logo no começo aqui da estrada, da carretera de la muerte, da estrada da morte, tem a comunidade de Chuspipata, que é onde a gente tá aqui, ó. É um mini povoado, não vimos nenhuma pessoa até agora. E... mini pueblito, o único ser vivo que a gente viu aqui por enquanto foi um cachorrinho. É, e a gente já percebe aqui a paisagem muda muito, fazia muito tempo, desde a Argentina, desde o meio da Argentina, porque no norte também já é deserto. Desde o meio da Argentina que a gente não sentia um ar mais puro assim, cheiro de planta, bastante árvore, floresta. Fazia muito tempo, isso aqui lembra bastante o Brasil. É. Saudade. Muito bom aqui, nossa, para respirar aqui é delicioso, meu Deus do céu. Olha, nós estamos na Ruta de la Muerte.
Vamos deixar nossa marca aqui então? Bora. Quero deixar bem do lado aqui, ó. Henriqueta Vaz esteve aqui na Ruta de la Muerte. E olha que lugar show, cara. Ele tem umas criancinhas. Olha que gostoso. Olha isso aqui. É um mirante. É um mirante. Que da hora. Nossa. Uau. Olha. Que lindo, cara. Olha aquilo ali. A gente vai passar toda essa estrada aí, ó. Meu Deus do céu, a gente é louco. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. Nossa, gente, é realmente tem uns trechos bem estreitos, direto pro precipício. Eu, que morro de medo de altura, eu fico suando frio. O Bruno tá de boa. Eu tô de boa, por enquanto eu tô de boa. O Bruno tá de boa, tá tudo bem. E bora, ainda tem muitos quilômetros dessa estrada pela frente. Ai, que Deus nos acompanhe, de verdade. Essa parte aqui até que é mais ou menos estreita. Se a gente cruza com o carro aqui, aí é meio perigoso. Ó, chega meio na beira aqui pra mostrar. Eu tenho medinho de altura também, assim, então não vou chegar muito na beira, mas dá um medo. Olha, daqui, ó, onde tá meu pé, pra lá ali é precipício. Medinho, medinho. O Anderson e a Ana pararam ali para pegar o drone, que é, eles subiram agora. E a gente já continua o caminho. Like a bird on a tree. Em vários lugares tem o guardrail assim totalmente torto, dá pra ver que as pessoas caíram daqui. Então assim, dá uma má impressão mesmo. Eu que morro de medo de altura e morro de medo de carro, dá um medinho. Ó, aqui tem uma cachoeira no meio do caminho. Olha, é bem estreita aqui na cachoeira. Olhou até eu aqui dentro. Ó, que eu falei, ó, os guardrails todo batido. É, minha gente, é uma estrada pra quem não tem muito medo, viu? Mas é isso aí. Bora enfrentar. A gente tá aqui pra enfrentar os medos, né? Então vamos. Aqui só passa um carro. Nessa área aqui que a gente tá, uma área mais estreita. Aqui se vem outro carro, fica difícil. E só pra piorar o medo, ó, na beira da pista tem bastante dessas assim, ó. Esse aí morreu no dia 11 de novembro de 2014. Não faz tanto tempo assim, não. Mas eu acho que as pessoas, como sabem que aqui é perigoso e tal, já sabem como lidar, assim, um pouco melhor. Eu fico imaginando quando ela foi feita, assim, e como, né, muitas pessoas... Porque pra ela ter o nome de Estrada de la Muerte, gente, é porque muita gente já morreu aqui. Agora eu vou deixar aqui embaixo o número de pessoas, se eu conseguir encontrar, de mortes aqui, pra ela ter esse nome, né? Porque não é nem apelido, é nome, né? É, uhum. Então, vambora, ó. Algumas áreas
aqui tem bastante espaço. Ali, agora que eu filmei, tinha até uma fogueira. Tem um carro ali, ó, parado também, com uma família e tal. E assim, por enquanto a gente não passou por nenhuma área de super risco, que a gente tenha se sentido em risco, na verdade, né? É, tem muitas áreas assim que é bem estreito, com bastante precipício do lado, mas por enquanto a gente não encontrou nenhum carro nos cruzando, assim, vindo de baixo para cima. E esse que é o problema, quando vem um carro de baixo para cima, a gente tem que jogar pro lado do precipício, porque a preferência é de quem tá subindo aqui. Então é isso que dá um pouco mais de medo, mas por enquanto não tivemos esse azar, ainda bem, sorte a minha que sou desesperada. E é isso, olha o precipício, mostra aí, Bruno. E no meio do caminho paramos aqui na Puente del Diablo, que é essa ponte que a gente tá aqui, ó. E bem aqui do ladinho, uma cachoeira. Olha, ó a altura. Uau. Paramos aqui, vamos esperar um pouquinho o vibe que ficou um pouco lá pra cima. Mas nossa, muito visual. É um rio que tem aqui embaixo. E do lado ali da combinha, ó, a Henriqueta tá aqui. E olha a queda d'água. Cachoeirona, tá até meio friozinho. E nós estamos aproveitando para pegar água. Todos os nossos galões de água, a gente tava com água da cidade, que não é boa para tomar. Então agora nós estamos reenchendo todas elas para poder tomar, que aí fica tudo água potável. Se a gente precisar para louça, a gente usa essa, que é da cachoeira mesmo. E se precisar tomar, a gente toma ela. Eu já tomei, é deliciosa, água purinha, muito boa. Galera de bike, ó, toda descendo. Esses são guerreiros. Olá! Isso eu não teria coragem nem a pau, gente. Eu já tô me cagando aqui com a Kombi. Imagina com bike, ó. E a título de curiosidade, a Estrada da Morte, ela tem 64 quilômetros de extensão. A gente... acho que é aqui a coisa da cachoeira. A gente acabou de passar uma segunda cachoeira aqui. Então ela tem 64 quilômetros de extensão. E o passeio mais conhecido aqui é descer de bike essa estrada. Igual eu mostrei pra vocês aí, tem um pessoal que tá descendo de bicicleta. E esse passeio é muito... procurado por aqui, mas é um passeio muito caro. A gente deu uma pesquisada por cima e sai em torno, coisa assim, de quase R$500 por pessoa para fazer esse trajeto. No meio do caminho a gente teve que dar uma parada. Tem tipo uma portaria aqui, ó. Tá escrito ali atrás parada de ciclistas, mas tem aqui uma corrente aqui. E aí, bro, o que é isso? Parece um tipo de um pedágio, né? Vamos ver aí. Aí, ó. Olá, como estás? Cinco bolivianos. 5 bolivianos? Você tem aí trocando? Tem. E aí? É isso, é um pedágio mesmo. Aí vem cinco bolivianos.
para manter o caminho, tá escrito. Mantenimento de caminho. É, a pista tá muito boa mesmo, viu? Tá mesmo. Dá a impressão de que eles mantêm mesmo. Muito legal. E não é tão caro, né? 5 bolivianos dá aproximadamente R$4. Então, justo. A gente que é de São Paulo acostumado com pedágio caro, é que isso daqui tá valendo a pena, né? É. E ali do lado do pedágio você tem uma estruturinha que você pode ir no banheiro. Tem uns banquinhos ali para sentar, para descansar, com vista, bem legal. Encontramos no caminho aqui manga, tá verde, mas aqui é que adora manga verde. Vocês querem? Pega ladrão! A Ana tá gritando lá de trás da manezinha: pega ladrão pra Queca. Você quer também, cara? Você quer manga, cara? Uau! Olha que linda! E do ladinho de onde a gente pegou aquelas mangas verdes na árvore ali que a Queca pegou, tem uma comunidade aqui, ó. É uma vilazinha e nós encontramos um camping a 10 bolivianos, dá uns R$8. Olha aqui, ó. Que lugar show! Tem até piscina, minha gente, até piscina. Não sei se nesse preço pode usar piscina, se tá incluso, mas olha. Uma piscina super bonita. Tá um clima quente pra caramba. Aqui é bem quente, bem diferente de La Paz, que é super gelado. Ó, já paramos as combinhas ali. Henriqueta e Manezinha já estão alocadas ali. Tem churrasqueira. Pena que a gente não estava preparado, não trouxemos carvão. Mas show de bola. Completa a carreteira. Completamos. E aí, o que, que você achou? Ah, mais tranquilo do que eu imaginava. Algumas partes são mais tensas assim, mas poxa, para quem já dirigiu carreteira austral, algumas partes até no meio da Argentina, até a Serra do Corvo Branco lá em Santa Catarina também, achei bem tranquilo. Foi muito legal, muito 10. É isso aí. Eu, igual a Queca, pensei também que ia ser muito mais perigoso. Foi bem de boa até. É o que ela falou. Pra quem já passou carreteira, Serra do Corvo Branco, a gente achou que foi tranquilão. E aí, o que você achou? O que vocês acharam? Tem uma frase aqui que diz: sobrevivemos a carreteira da a Ruta de la Muerte. Boa. Foi de boa, cara. Foi bem de boa. De boa, né? A gente ficou mais ansioso e nervoso antes do que efetivamente era, mas era tão incrível quanto a gente imaginava. Foi muito massa, velho. A Aninha dirigiu quase o trajeto inteiro. Olha lá, hein? Boa. Massa demais. Surtei levemente. É, sensacional, mano. Sensacional. E rolê massa. Show, né? Demais. Massa demais. Demais. Valeu, turminha. Completamos. Valeu, mais uma missão completa aí, hein? Mais uma missão. Uhul! Coisa linda, tocar aqui. Boa. Uhul. Valeu. Boa, time.